Murilo, eu queria que você falasse um pouquinho para a gente hoje do Roger, como que é para você, depois que você começou a usar o Roger com o aparelho, como é que foi a tua vida na escola, no seu dia a dia? E aonde que você usa o Roger? Então, o Roger me entrou na minha vida depois que o Erquim. Daí o Erquim me ajudou bastante na escola, tá? E eu consegui citar os professores, só que daí os ruídos estavam presentes no meu ao redor. Daí, quando o Roger entrou na minha vida, melhorou muito mais, melhorou 200% na minha vida. Porque ele foca bastante no palestrante, no professor, na pessoa que está conversando comigo. E ele, além de focar bastante na pessoa, e tem várias funções. Uhum. É a função de. Tem três funções. Daí eu consigo controlar o que eu quero escutar. Tá? Além de controlar a pessoa que eu quero escutar, ele tem a. Que eu achei bem divertido também, é a questão do Bluetooth. Uhum. Do Bluetooth que ele você conecta com o celular. Aí você não precisa para escutar música, para ver vídeo, para ver filme. Aí você não precisa daqueles cabos que o FM necessitava. Entendi. Né? Ele ficou mais modernizado nesse sentido, facilitou para você. Ficou, né? bem evoluído. E você acha que com o uso do Roger, o teu rendimento na faculdade e tudo mais melhorou? Melhorou muito, porque você precisava, além de você escutar o professor, você... escuta bem melhor, ele focaliza direto com o professor. Entendi. E como é que você usa essas funções que você me falou que você pode escolher a função que você quer usar? Então, tem as três funções, que uma função é você tá num restaurante, daí você tem um grupo de amigos, aí você seleciona ela seleciona, pega uma área onde tem uma conversa paralela, você focaliza as conversas, né? Você consegue focalizar só as conversas de quem você quer ouvir. Isso, daí você ignorando o redor. Ótimo, ruído do ambiente. Isso. Uhum. Daí tem um outro lá que você quer escutar exatamente só a pessoa. Uhum. Você está no shopping, você está com a pessoa, daí ele focaliza direto para a pessoa. Entendi. Tá? E a outra, tipo, ele focaliza menos, tipo, não focaliza tanto, tá? Uhum. Daí, quando foi uma palestra, tipo, bastante movimentado, bastante conversa paralela. Entendi. Então, você indicaria o Roger para quem realmente participa de grupos, isso, né? De... Isso. Eu indicaria porque vale a pena. Vale a pena usar o Roger, porque vai mudar a sua vida, vai mudar o seu rendimento na escola, na faculdade, até mesmo nas reuniões de empresas, sabe? Daí você vai ajudar bastante você escutar melhor a pessoa que você está escutando. Daí esse daqui é o Roger, esse daqui... daí aqui você aperta aqui, daí você escolhe as funções, né? Daí ele vai mostrar qual função que você está usando. Ele mostra uma função e pisca uma. Daí a segunda função ele vai piscar duas vezes. E a terceira função ele vai piscar três vezes. Daí também tem a função de colocar no mudo, você desliga ele e deixa no mudo, daí você não escuta a pessoa. E pareamento com o Bluetooth. Você aperta aqui, segura o botão e ele pareia o seu dispositivo para você escutar música, para você escutar vídeo, assistir filme. E... Muito legal. Então tá bom, Murilo. Muito obrigada, né, pelo seu depoimento com o Roger. A gente fica feliz. O Murilo já está com a gente há bastante tempo, né? E a gente fica muito feliz do teu envolvimento e obrigada por você falar um pouquinho. E agradeço a todos, né, pela aula. E eu sei que a aula tem muitas coisas que podem mudar as pessoas e vários aparelhos estão por vir. Muito obrigado.